nome é Rosenir Braz. Eu cheguei na Igreja Universal, estava com a vida completamente destruída, com meu casamento destruído. Meu marido tinha ido embora de casa com uma amante e eu recebi um convite para poder ir até a Igreja Universal. E quando eu cheguei lá, tá, eu estava na época da Fogueira Santa de Israel, então eu estava vendo aqueles testemunhos todos e me revoltei com a situação em que eu estava vivendo, não aceitava ver um Deus tão grande e minha vida está destruída do jeito que estava. É tempo de se revoltar, é tempo de agir a fé, construir os nossos sonhos, ou Deus é ou não é. Aí me lancei na Fogueira Santa de Israel, entendeu? E Deus veio me dando as respostas, me abençoando. Aí eu fiz minha faculdade, entendeu? Um sonho que era muito grande. Conquistei a minha casa, conquistei uma outra casa. Hoje eu tenho 2 casas, temos 3 carros em casa, um do meu marido, um do meu filho. Tá? Eu tenho meu escritório próprio juntamente com o meu esposo, entendeu? A gente trabalha naquilo em que a gente realmente queria trabalhar e temos prosperidade. Eu me lancei na Fogueira Santa, tá, para resolver um problema na minha vida, que era na minha vida sentimental, e Deus transformou totalmente. Tá? Minha casa, o meu lar, minha vida financeira, tudo. Tudo isso graças à Fogueira Santa de Israel. Fogueira Santa de Israel. Revolta, atitude e conquista.